Ontem foi dia de final do Campeonato Estadual de Basquete lá em Macaé. Flamengo e Macaé se enfrentaram no ginásio Juquinha e pela décima vez o Flamengo sagrou-se campeão. Vamos ver. De um lado, o atual tricampeão brasileiro. Do outro, um time que ainda procura se firmar no cenário nacional, mas que já tem grande destaque. Flamengo e Macaé Basquete se enfrentaram ontem à noite no Juquinha, em Macaé. A disputa decidiu o campeonato estadual e dessa vez deu Flamengo de novo, pela 11ª vez e com direito ao tradicional batismo do técnico Neto. O placar ficou em 76 a 66 para o rubro-negro. É a história do Flamengo, é a história do basquete carioca, é a história, isso é história. Os dois times são os principais clubes do estado e esta foi a quarta vez em que se encontraram em uma final. O campeonato estadual foi uma grande preparação para o campeonato brasileiro, o NBB, que já começa na próxima terça-feira. O jeito agora é treinar pesado para fazer bonito e o otimismo, claro, é sempre um grande aliado. A noite de hoje só para esfriar a cabeça, mas a gente não pode perder o foco, a temporada é muito longa. A gente tem que ajustar ainda muita coisa. O time, com todas as peças, voltando de lesão, está junto há muito pouco tempo. Então a gente vai crescer ao longo da competição, com certeza. Eu acho que o nosso time está de parabéns por ter chegado à final. E não podemos esquecer que nós estamos jogando com um time que é eleita campeão nacional, tanto do NBB quanto do Mundial. Pois é, infelizmente ainda não foi dessa vez, né? Porque o Macaé levou o título, a torcida estava grande. O Flamengo levou a melhor mais uma vez.